Você sabia que muitas pessoas têm problemas com o nível de água da máquina de lavar louça? Não se preocupe. Neste vídeo vamos mostrar como você faz isso. Vamos começar. Passo 1. Verifique a água. Certifique-se de que o abastecimento de água está devidamente conectado e a torneira está totalmente aberta. Passo 2. Limpe os filtros. Remova os filtros, limpe quaisquer bloqueios e certifique-se de que estão reinstalados corretamente. Passo 3. Verifique a mangueira. Verifique se a mangueira de drenagem está livre, sem dobras, instalada na altura correta. Passo 4. Limpe a entrada. Inspecione o filtro de entrada de água e limpe se houver detritos. Passo 5. Feche a porta. Confirme se a porta da máquina de lavar louça está totalmente fechada e se a conexão de energia está segura. Com esses passos, sua máquina de lavar louça deve funcionar corretamente. Ainda precisa de ajuda? Visite nosso site para o manual completo. Lá você também encontrará perguntas e respostas de outros usuários Teca. Você achou este vídeo útil? Ao se inscrever, você nos ajuda a continuar respondendo às perguntas dos usuários. Então, inscreva-se no nosso canal. Obrigado por assistir e nos vemos no próximo vídeo.